sabe, mais lindo. Eu perguntei pro, eu falei pro Linho, pro motorista, tem muito cachorro aqui, né? Porque tem muito cachorro. Ele falou, tem, a gente não come, por isso que tem muito. Eu falei, ah, vocês não comem? Não, não. Eu falei, chinês come, né? Ele falou assim, chinês come tudo, come qualquer coisa. Olha outro cachorro ali. Eu nunca vi tanto cachorro solto assim. E eu de carroça. Olha a carrocinha que simpática. Tem até porta. Aqui, teto. E o piloto, já esqueci o nome dele, claro, porque eu não decoro. E o cachorro e o cavalo chama Puma. Ele, quando eu perguntei o nome dele, ele falou e falou o nome do cavalo. Tá certo. Tá. E o caminho é longo. Se eu fosse fazer isso a pé, ia demorar 3 horas. Que doideira. Vamos lá. Conhecer mais outro lugar lindo.